Então, atenção ao anúncio que é necessário fazer. Os professores acompanhantes da escola de Alijó, é importante que vão ali atrás da baliza ao nosso lado direito, porque há um atleta que se está a sentir mal e precisa de acompanhamento. Após a conclusão desta prova, vamos passar às finais. Vamos começar 40 metros, infantis a femininos. Teremos na final, na pista 1, com o dorsal 2374, Sara Pinto, do Agrupamento de Escolas do Vila Pouca da Guiar. Na pista 2, com o dorsal 2056, Beatriz Loureiro, da EB da Régua. Pista 3, dorsal 2097, Maria Gabriel, Agrupamento de Escolas de Jocão. Pista 4, dorsal 2096, Jaraquino, Agrupamento de Escolas de Jocão. Pista 5, dorsal 2237, Susana Marques, Agrupamento de Escolas de Morgado Mateus. E na pista 6, dorsal 2192, Mara Borges, DBS.